Um shabat Shalom a todos. Essa semana nós estamos a estudando a Parashá Kitze, né, que significa quando saíres, que vai de Deuteronômio, né, é, capítulo 21, do verso 10 até o capítulo 25. E essa parachar ela fala sobre quando os homens saíssem à guerra, né? Ela começa falando sobre é, quando os homens saíssem à guerra e eles pegassem uma mulher de cativeiro, né? E ele se afeiçoasse por ela, se ele sentisse atração por essa mulher, teria alguns requisitos aqui que hoje na nossa cultura seria considerado estranho, né mas a, às vezes as pessoas se esquecem que o Deus da Bíblia também tem um senso de humor né? para trabalhar e agir já da forma correta. E algo muito interessante que, que nós observamos aqui. É no verso 14, mas antes de eu falar aqui do verso 14, eu quero abordar um pouquinho que existia um mandamento meio estranho. O rapaz ele tinha que rapar a cabeça da, dessa mulher que fosse pega em cativeiro. Né? Depois de rapar a cabeça, ele tinha que fazer as unhas dela. Né? Ali está o verbo asat, que é fazer as unhas. E ao fazer as unhas dela, ele também tinha que tirar as vestes de, de cativeiro dela isso é para ver se ela se adaptaria e se é, ele não estava com ela apenas pela questão visual. Por quê? Porque as mulheres, por exemplo, vou dar, vou dar exemplo aqui, as mulheres moabitas. As mulheres moabitas elas, é, usavam vestimentas bastante sensuais. E se tivesse uma guerra entre moabitas e israelitas, as mulheres seriam levadas cativo cativeiro e muitos a, querer, a quereriam tomar como mulher. E Deus aqui ele faz algo muito interessante nesse mandamento. Ele fala para os homens observar, né, tirar as vestes dela de cativeiro e colocar novas vestes para saber se o que ele sentisse pela mulher era algo apenas de atração carnal ou se era algo de carinho ou amor que ele sentiria por ela. Então Deus dá é, é, é essa opção para o camarada que fosse se casar com, a, com essa mulher. E a mulher não era obrigada a ficar, ela tinha que querer também ficar ali, né? Se ela não quisesse ficar, ela tinha que ser de despedida, deixada é, ir embora. Né? E se por acaso ela não agradasse o homem, aqui no verso 14, temos um mandamento aqui muito interessante. O verso 14, né? O buraco ali da direita para a esquerda começa uh, hayat, né? no caso, raiá, e será, né? E será in lo, senão, né? ou seja é, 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 de o homem senão, não né se não a ah, é, a ha, pa né a satá né se você será que se se você não se afeiçoar né ba por ela né Seria a mulher V é, V ve, ve, sha Vexalá Vexalá, E você a repudiar ela, né? E se repudiar ela é, le Na Fechá para-alma, a alma, né? Mas aqui eu vou, eu vou parafrasear para traduzir. Pela alma dela. Pela alma dela. O... O mahor. O mahor. O mahor, né? Pela alma dela. E, é... Mahor. maior seria venda, né? Pela alma dela. É, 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 se você pensar em vender ela, né? Aqui tá lo loti me loti me, lo me que loti me querer me querer na loti me querer na, né? Não venderá, né? Não venda pela alma dela, é, é, né? pensar em vender, né? não venderá. Estou parafraseando aqui para as pessoas entenderem em português. Por que, que Deus dá essa ordem? Porque naquela época, a sociedade patriarcal a qual os israelitas viviam era uma sociedade onde a mulher era lá tratada que nem, no caso, uma escrava. E aqui Deus, ele, mesmo a mulher sendo uma mulher estrangeira, ele. Preserva aqui, né? O bem estar dela. Aí temos aqui a palavra uh, Bacaçuf, né? Não venderá no dinheiro lo, não ti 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 ti, ti. amer ti, ti, amer né é, é, não será tirano com ela né não será tirano com ela não será é. bruto com ela tia mer não né? ba aqui ó ba a ela né não será uh, uh, não será tirano com ela Tahati a palavra tahati aqui seria embaixo né ou seja aqui está falando para não rebaixar a mulher né? Aqui para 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 ser justo com ela. tá acheer, que e uh, ni ta, initar é, é, a humilhar, né? Ou seja, não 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 rebaixe ela, né? Que humilhe, né? Para que humilhe ela, para não humilhá-la, né? Então, ou seja, Deus usa aqui esses, esses conceitos aqui, é né, muito interessante dessa porção, para que a justiça dele é, fosse alcançada até nas mulheres que estavam. É, que era levadas como como cativa para o povo de Israel. Então, ou seja, Deus, em sua presciência aqui, ele ensina o povo de Israel, né, os homens de Israel, a serem respeitosos com a mulher. Por quê? Se uma nação contrária fosse saquear a nação israelita eles matariam os homens, deixavam as mulheres vivas e as mulheres se tornavam o que? escravas sexuais e aqui Deus ele mostra que o povo dele seria diferente né? ao conquistar essa terra a terra que, que emana leite e mel e fosse pegado alguma mulher cativa na, na, na guerra, e se ele gostasse dessa mulher tinha alguns trâmites que tinha que ser feito aqui e eles não poderiam né? eles não poderiam é, ter o costume das outras outras nações então Deus ele fala para que a mulher né, seja tratada com carinho seja tratada com respeito sem tirania sem humilhação e não poderia vendê-la né? se ele não se afeiçoasse mais com ela ele poderia repudiá-la chelar né? poderia repudiá-la mas não poderia vender por dinheiro Devia deixá-la ir livre né? E, e se nós voltarmos nessa época aqui há a, a 3.500 anos atrás nenhum estatuto de outra nação é, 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 era tão justo com as mulheres é, é, quando que tange a Torá se você pega o código de Hamurabi ou o código de Exuna você vai observar que é, não existia essa, essas leis é, justas não só para o povo de Israel mas também para é, outros povos que fossem ser é, é, cativos pelo povo de Israel, né? no, no entanto, que o próprio escravo hebreu ele era assalariado. Então, ou seja para nós entendermos aqui muitos conceitos bíblicos é necessário nós fazermos o quê? Nós estudarmos os textos para saber o que o que o, o qual o significado antropológico da época. Existem muitas coisas nessa paraxá que nós poderíamos abordar o filho Contumaz, né? Mas quem assistir mais tarde aí né, a, a a live ao vivo vai aprender um pouquinho mais sobre essa porção. É uma porção muito interessante. Aqui foi um breve resumo da bondade, da benevolência de, de Deus referente à mulher cativa, né? É, e Deus e, e, e o eterno ele fez com que dentro de uma sociedade patriarcal, uma sociedade totalmente machista e tirana, é, a justiça sobre as mulheres é, é, fosse Concretizada. Amém? Um grande final de semana a todos. Shabbat, shalom. Que o Eterno abençoe a todos, em nome de Yeshua.